Fala galera, beleza? Pedrão Savaneiro do curso aulasdesanfona.com, tudo bem com vocês, pessoal? Galera, eu tô aqui começando um vlog hoje. Eu vi que vocês gostaram desse tipo de vlog, né? Bom, eu espero que vocês gostem, né? Às vezes eu vou fazer esses vlogs quando tiver viagem, tiver ensaio. E hoje o dia tá começando quente, hoje tô aqui na minha casa, desculpem a bagunça. Ixi, claridão da porra. Então, galera, é o seguinte, tô aqui arrumando minhas coisas, tá? Eu vou agora dar uma limpada na minha bichona. Ela tá aqui, ó. Tá vendo ela aí? Tá? Vou dar uma limpadinha nela. Vocês perguntam às vezes o que eu uso e tal. Galera, eu vou usar esse silicone aqui, tá? Esse silicone aqui. Não tá patrocinando, não tá, mas esse silicone é um silicone spray, tá? E vocês vão fazer o quê? Galera, nunca passe diretamente a sanfona, tá bom? É, eu tenho que costumar olhar pra cá, galera. Desculpem, tá? Então é o seguinte, eu faço o quê? Eu pego uma flanelinha, tá vendo? Aí eu vou dobrar aqui bem bonitinho aqui, fazendo duas coisas com a mão só não rola, né? Ai, mas é isso mesmo. Eu tô aqui passando pra vocês, tá? Ó, eu dou uma agitadinha. E aí eu passo no flanelinha. E aí eu passo juntamente a sanfona, tá? Eu passo nela aqui, vou deixar ela bem bonitona, brilhando e com um cheirinho muito bom, tá? Então é isso que eu faço para passar na minha gaita, tá? Vocês estão vendo aí, bonitinho, certo? Então, galera, nunca passo direto, não passo diretamente, vamos dizer assim, né? Eu passo no couro dela, eu passo ali no celulóide, né? E galera, hoje o dia vai ser o seguinte. Eu tô indo agora na casa de um amigo meu que ele é cantor, que é o Rafael, da dupla Montone Rafael, tá? E eu vou dar uma ensaiada com eles, porque amanhã eu tenho um show com eles, certo? E vou gravar um pouquinho pra vocês e tudo mais, pra vocês verem como é que é os ensaios ali que eu faço quando é acústico, enterrando ali, passando nota, passando essas coisas. E também vou gravar pra vocês o show de hoje. Eu vou hoje tocar na cidade, se não me engano, Santo Antônio de Goiás. Tá? E eu vou tocar lá, vou chegar lá, vou apresentar pra essa galera, nossa gig de lá, enfim. Vou gravar uns pouquinho pra vocês, espero muito que vocês gostem, tá certo? Então, já vai deixando o like nesse vídeo, se inscreve no canal, tá certo? E daqui a Fala pouco a gente pessoal, se tudo vê. bem? Então, já tô aqui dentro do meu carro, tá? Estou indo lá fazer o primeiro ensaio de hoje com o Rafael, da dupla Montana Rafael. E eu vou gravar pra vocês um pouquinho, tá bom? Eu espero que vocês gostem aí. Tá? E mais tarde tem um show lá que eu falei pra vocês. Aí eu vou gravar pra vocês lá também um pouquinho. E galera, olha só, se vocês estiverem gostando que eu faça esse tipo de vídeo assim pra vocês, porque nem sempre eu tenho show, logicamente, mas no dia que eu tiver ensaio, coisa do tipo, se vocês quiserem ver como é que é e ver como funcionam essas coisas, deixa aqui nos comentários, tá bom? Deixa seu like no vídeo também, que é muito importante, ó, deixar o like lá pra nós, tá bom? Porque se eu ver que vocês estão gostando desse tipo de formato de vídeo também, né? Aqui no canal, mostrando a minha vida de músico, vendo, mostrando pra vocês como é que é, a correria nossa e tudo mais. Vocês me falam, tá certo? Que eu vou adorar saber de vocês. Beleza? Então, bora lá, que daqui a pouco, quando eu chegar lá, eu vou Fala gravar pra pessoal, cheguei vocês. aqui. Vou pegar minha sanfona. A cara do homem que acabou de acordar. Começar um ensaio aqui pra vocês. Ai. Ó, abre esse trem, velho. Saca? Não tá doido, Ó a não. cara do homem. A cara. Eu tô ficando doido, não. Mas doia. Te mandei mensagem lá, ué. Te mandei mensagem, falei, ô, tô indo aí, que daqui a pouco eu tenho que viajar. Ô, meu Deus, tá doido, gente. Então, pessoal, eu vou começar o ensaio aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês um pouquinho. Valeu, daqui a pouco é nóis. Ah, então não viu? é no. Então não é no Fá, é no Não, Mi. é fácil, aqui é o seguinte. Então, só. Começa no Fá, só que não, a nota que você começa antes de eu pegar. Quando você começa, primeiro você faz o Fá. Na hora que você faz o Fá, o Sol, aí que eu entro no Sol. Pois é, mas na hora que você bateu aí certinho, deu aqui certinho, ó. Eu perdi o tempo. Você viu aqui, ó. Viu? Eu fiz esse tempo.
tem que entrar antes de eu fazer o acorde. Ah, tá. Porque eu tô no dó, então quando eu tiver no dó, você vai entrar já no fá. Tá, entendi. Então vamos lá, então. Vamos ver se vai. É só... Não. Segurar um pouquinho então. É. Tá. Vamos fazer outro, vai lá. Você me pede. Mais um pouco do ensaio, o Rafael tá ali, ó, não quis, tá meio morgado hoje, mas nós deu uma ensaiadinha aqui agora, agora eu vou pegar a estrada e quando eu chegar lá na outra cidade eu vou mostrar pra vocês lá a passagem de som, todo o processo lá, beleza? Saca. Então, soca? Então daqui a pouco nós chegamos lá. Pessoal, fala, pessoal, acabei de chegar aqui e se vocês verem a estrutura que é, meu amigo, é top, top, top demais. Então eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui. Eu fui o primeiro a chegar, tá? A galera ainda tá enrolada ainda, não chegou. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de como é tá aqui, como é a estrutura do palco, como é o evento. Pra vocês verem como é que o trem hoje vai ser obi. Então, pessoal, olha só o tamanho do palco. Vocês estão vendo aí? O tamanho do palco, mais ou menos. Olha a estrutura desse palco. Ali atrás, ó, tem um parquinho. Por aqui vai, ó. Olha só o tamanho do local. Então aqui, aqui tá esperando mais ou menos 12 mil pessoas hoje, mais ou menos, tá? Parece que é um festival gastronômico, se eu não me engano, que tem aqui no interior de Goiás, aqui na cidade de Santo Antônio de Goiás. E o bichão lá, olha o tamanho desse palco. Olha aí. Eu vou estar ali mais ou menos, se eu não me engano, ali ou do lado de lá. Você vê as caixonas que tem ali, o bicho tá aí doido. Eu fui o primeiro a chegar aqui, então provavelmente a galera vai demorar um pouquinho a chegar. A passagem está marcada para 4 horas da tarde, já são 3h55, ou seja, nunca é no horário. Aprendam isso. A cara marcou o horário com você. Ah, a passagem só é tal hora. Não, não acredito nisso não, porque nunca dá certo, tá?
sempre dá algum problema, dá algo errado, atrasa aqui, atrasa ali. O cara pode falar assim, não, é 3 horas em ponto. Não acredita não, tá? Então você que é músico aí, você que tá entrando nesse mundo, se prepara, porque é uma das coisas que nós temos que passar isso. Passagem de som que é chato pra caramba, é uma coisa estressante, certo? E quando a galera chegar aqui, eu mostro pra vocês um pouquinho aí de como é a passagem de som, vocês verem como funciona. Beleza? Aí, daqui a galera pouco chegou, tá lá, ó, Wilds, tecladista, tá o Heleno ali, de azul ali, tá o Pedrão, meu xará na batera, e tá o Ítalo ali também, do baixista, e o nosso amigo Paulinho também, que ele é baterista, mas hoje ele tá com o produtor. Estamos montando aqui, olha lá, montando os equipamentos, certo? Tá tudo montadinho ali, a sanfona tá ali, e é só chegar o batch. Né não, Heleno? Daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que é a passagem. Aí pessoal, chegamos aqui, ó. Bateria tá montada, teclado em posição, sanfona tá ali, percurso chegou, guitarra e viola tá ali. O Pedrão tá aqui passando, cantor chegou, ó lá, o cantor acabou de chegar. E agora nós passamos nas vias, no ear, né? No caso ali no ponto de ouvido. Aí quando começa a passar de som aqui, nós começamos o batente. Você é apressado, rapaz. Aqui de ser doce. Pedrão, olha só, estou pronto
para o meu show hoje, tá? E eu vou tentar gravar um pouquinho pra vocês lá os momentos do show, tá? Mas vocês viram aí que nossa vida não é fácil, é correria. Pra vocês terem uma ideia, eu cheguei 4 horas da tarde pra passar o som, né? Acabamos que terminamos quase 8 horas da noite, então foi muito puxado. É uma coisa chatinha, mas, né, depois aqui, eu tô na casa do cantor aqui, ele ofereceu um almoço pra gente e tudo mais, a gente tomou banho aqui, e daqui a pouco, o tempo tá lá no palco. Então, eu vou ver se eu gravo um pouquinho pra vocês lá, quando tiver o pessoal lá e tudo mais. Pessoal, esse aí foi o vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa seu like. Desculpa não ter gravado mais, é porque você sabe, né? Tô tocando e pedi pra alguém gravar e tudo mais, às vezes é chato, beleza? Mas espero muito que tenha gostado, tá bom? Se inscreve no canal, deixa seu like, é muito importante, tá bom? Ativa o sininho pra notificação. Se você gosta desse mundo da música, quiser entrar nesse mundo, meu amigo, e quiser aprender a tocar sanfona, primeiro link da descrição do vídeo, vai lá conhecer o meu curso, está muito bacana, você não vai se arrepender, beleza? Galera, muito obrigado, valeu e até o próximo vídeo.